Simbora deixar o ano velho e ir pro ano novo, galera. Ó, aqui tá bem quentinho a virada de ano. A gente estamos aqui, ó. Gente, na chácara é muito bom passar a virada de ano. Bem tranquilo, na fogueira, pessoal. Daqui a pouco começa a contagem regressiva. Eu estou aqui bem de boa. Nessa fogueira incrível, ó. Aqui, ó. Ai, que delícia. Relaxando. Graças a Deus por este ano, né, pessoal? Abençoado. Pra mim foi, gente. Que seja 2025 melhor, né? Sempre. Se a gente procurar fazer algo que a gente não fez em 2024, vamos tentar fazer em 2025. Que você consegue. Foco, força e fé e determinação. Não pode parar no caminho. Os covardes sempre param no caminho. Então, temos que ter um objetivo. Eu tenho. Você tem aí para 2025?